Senhores membros da mesa, senhores vereadores, senhores servidores, público presente, em especial os senhores Cláudio Moraes de Oliveira, a senhora Lidiane Marques de Souza Moraes, a Lívia Marques de Souza Moraes, o Diego Henrique de Lima Souza, a Valéria Jesus Gonzaga Souza, o Edilberto Beraldo Simões e os alunos do Instituto Marques Moraes, sejam bem-vindos aqui nesta manhã. Os telespectadores que nos assistem, internautas, bom dia a todos. Na presente data de 16 de agosto, às 9 horas e 24 minutos, para darmos início à 25ª sessão ordinária do ano 2023, solicito à primeira secretária que faça a verificação de presença. Estão presentes os vereadores Abner Rosa, vereador Dude, vereador Hernani Barreto, vereador Luiz Flávio, vereadora Maria Amélia, vereador Paulinho de Esporte, vereador Paulinho dos Condutores, vereador Roberto Abreu, vereador Dr. Rodrigo Salomão, vereador Rogério Timóteo, vereador Roninha, vereadora Sônia Patas da Amizade e vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhor presidente, temos quórum. Sob a proteção de Deus e com o coração inteiramente voltado para a pátria e para a comunidade a que servimos, declaro aberta a presente sessão ordinária. Peço a todos que se levantem para a execução do hino nacional brasileiro e, após a execução do hino, Paulinho do Esporte procederá à leitura de um trecho da Bíblia.
Bom dia a todos. Salmos 91, do 1 ao 4. Aquele que habita no abrigo do Altíssimo e descansa sobre o Todo-Poderoso pode dizer ao Senhor: Tu és o meu refúgio e a minha fortaleza. Ó meu Deus, em quem eu confio. Ele livrará do laço do caçador e do veneno mortal. Ele o cobrirá com as penas e sob as suas asas você encontrará refúgio. A fidelidade dele será o seu escudo protetor.